vocês hoje é uma empresa com alma, uma empresa que surgiu de uma pessoa que já esteve sentada aí nessa cadeira que vocês estão sentados, cheio de dúvida, perdido com um monte de boato, com um monte de sopa de letrinha de vista. É uma devolução que a gente está fazendo para a comunidade brasileira de tudo que a gente tem vivido, né, nesse tempo aí, ajudando as pessoas, e a gente achou por bem fazer esse tour pelo país, né? Semana passada foi Califórnia, agora estamos na Flórida. A gente precisa buscar a estabilidade o tempo inteiro. A estabilidade não existe. Da FPE vem negativo. Quando aplicar a motion, se é favorável ou não, se é bem visto para o oficial, né? Que no caso vai julgar novamente aquele caso negado. De 3 é B2. Aplicação da motion assim que vier negativa, tá? A motion, muita gente usa a motion só para ganhar tempo. Não, na Leão Grupo a gente usa para reabrir caso mesmo, tá? Existe reconsideração, reabertura de caso através de motion. Inclusive, a gente tem caso na Leão Grupo que o oficial de imigração reabriu o caso e aprovou automaticamente. Em nossa história com a Leão é realmente muito interessante. Nós estávamos aqui há mais de 2 anos. Nosso caso aconteceu durante a pandemia, então foram várias possibilidades de permanência legal no país. Eu sou a revisora de todos os preços imigratórios que saem do escritório, né? Hoje a gente tem uma equipe. E eles passam por uma revisão antes de chegarem ao Dr. Leonardo, passam pela gente para que passe por um crivo de qualidade e a gente consiga enviar isso para a imigração com maiores chances de aprovação. Então, através dele, eu conheci o Léo, estava no interior, ele fez uma ligação para ele e essa ligação a gente ficou quase 2 horas. Aí surgiu a parceria inicial. Começamos a fazer alguns trabalhos dos Estados Unidos aqui para o Brasil, por volta de 2017, 2018. E aí depois a gente teve a necessidade de abrir um primeiro escritório lá em Fortaleza. E aí de lá para cá a gente tem crescido bastante. Estou vendo aqui já uma cliente nossa, Gabi, ali, e outros clientes aqui de Fortaleza também. Pode recomendar de fato, né? A gente que trabalha com internet, a gente tem que ter muito cuidado com tudo que a gente fala, com tudo que a gente faz, porque a gente pode ser mal interpretado, enfim. A minha parceria com a Leo Group, ela começou antes mesmo de eu ser influencer, né? Antes de me tornar blogueira. Essa é cliente que virou parceira. É. Você tirar o seu sonho do papel e vocês com certeza estão aí em ótimas mãos. Bem especial pra gente, tá tudo muito lindo e a gente tá curtindo. É um green card, é uma validação do nosso caso, né, do nosso profissional, em uma terra em que há muitas oportunidades e sem ele nós não poderíamos seguir muito em frente ou muito além do que estávamos acostumados a conseguir. Então, um green card significa a possibilidade de aproveitar as oportunidades que essa terra maravilhosa tem para oferecer. Nossa gratidão a toda a equipe da Leão que fez esse processo dar certo, foi positivo e a gente está muito feliz. Muito obrigada a todos. Como eu já sabia, superou todas as minhas expectativas mais uma vez, essa segunda edição que a gente está participando. E eu tenho certeza que os advogados da Leão Grupo, eles tiraram
todas as dúvidas aqui do pessoal. Realmente é um serviço para o imigrante brasileiro, né, que muda a história de famílias com as informações que eles passam, assim como mudou a da minha. É isso, é incrível ver como as pessoas saem descobrindo um mundo que eu acho que muitos não sabiam nem que existia. Né, e eventos como esse, o primeiro já tinha sido muito bom, né, a gente já tinha visto muitas pessoas muito felizes. Aí o segundo agora, casa mais cheia ainda, a gente está vendo que os processos vão acontecer. Vão acontecer. A gente fala que tira o peso, né? É. o peso parece que ele está fazendo tudo errado, né? Mas é muito doido, porque a gente sabe que a gente, quando entra num pleito desse, a gente está investindo não só valor, né? Mas a gente está investindo uma vida. E gerações, né? Pois é, tá aqui. Não é só na nossa geração, né? A gente pensou nessas duas aqui. Então, a gente vê que o projeto se concretizou, é aquela coisa que... Dever cumprido. Exatamente. Sensação de dever cumprido, de sonho alcançado, sonho realizado. E... sabendo que é só o início daquilo tudo que ainda vai acontecer, né? A jornada vai começar agora. Informação. Eu acho que a informação, né, ela abre as portas mesmo pra gente poder realizar os nossos sonhos. Porque pra mim foi assim, no momento que eu conheci a Leon Group, foi um divisor de águas, tudo mudou, porque eu realmente não tinha as informações e eu fui direto na fonte certa, e por isso que eu tô aqui hoje com o meu green card. Olha, eu acho que é muito positivo esse tipo de evento. Primeiro que aproxima as pessoas que não têm noção nenhuma de como começar um processo, e foi muito esclarecedor, porque explicou todas as possibilidades que tem de emissão de visto, como que você pode começar do zero, perguntando para as pessoas que estão acessíveis aqui, o Léo, o Guto, que são pessoas, né, mais difícil acesso, hoje eles estão abertos aqui para esclarecer. Eu acredito que é de fundamental importância esse tipo de evento. Um evento sério de uma empresa que só cresceu aqui nos Estados Unidos, a nível do Brasil também, e a transparência da forma que a Leon Group conduz, ela, da forma ilibada, é um evento, é um presente para o imigrante que está aqui nos Estados Unidos. É sensacional, né? É sempre bom estar aqui com o pessoal que tem interesse em informação de qualidade, né? Eu acho que isso aqui é o principal, porque assim, a oportunidade que a gente tem de ouvir profissionais da área, sem mimimi, né? Sem essa auê de internet e tudo mais. Então é de fato o que está na lei e que pode ajudar tantas pessoas. Então é sempre muito bom poder fazer parte disso e saber que a gente está ajudando tantas famílias a realizarem o sonho de vir morar legalmente aqui nos Estados Unidos. Seu tão sonhado green card, né, Gu? Com certeza. Tem muita gente aqui com o mesmo interesse, né? Interesse em comum. Então, além de receber o conhecimento, é uma oportunidade para construir até um network com outras pessoas. Então, realmente é uma oportunidade muito boa que não dá para perder, né? É isso aí. Os direitos que o Green Card dá é o de um residente, né? Do norte-americano aqui dos Estados Unidos. Então, você praticamente tem a sua vida plena aqui, e o mais importante ainda é a tranquilidade, né? A questão mental mesmo, porque sempre fica aquela apreensão até o momento da chegada realmente do Green Card. E quando chega é a transformação, é como se fosse uma virada de chave ali. Você tá de fato aí com a sua vida pronta para continuar ou começar aqui nos Estados Unidos com tudo. É isso aí, gente. Então, não perde tempo. Entre em contato com o pessoal da Leon Group, que você também pode vir aqui para os Estados Unidos da forma correta. Você que está no Brasil ou você que já está aqui, tem forma aí, dá para dar um jeitinho dos dois jeitos.